Salve galera do canal, esse é mais um vídeo do canal Isaac Mais 2 e hoje a gente tá com playlist de funk. Já se inscreve no canal, deixa o like e já compartilha com os amigos. E segue a gente aí nas redes sociais, no Instagram, pra acompanhar a gente aí. Hoje a gente trouxe uma playlist de funk bem da hora pra vocês e a gente trouxe também o Koji aí, que a gente manda bem no passinho e nas festas. Falei com ele. Sim, nossa, é um embrasamento que é isso. Falei os passinhos, né? Manda festas para o baile. Para o baile, só por olhar nós dançando no passinho. Então hoje a gente separou algumas músicas, tipo assim, a gente vai trazer Magrão pra vocês, que vocês pedem muito pra gente quando a gente posta vídeo dançando, mas a gente também vai trazer funk normal, tá ligado? Então a gente vai deixar o Magrão mais pro final e os funk normal primeiro, demorou? Então vamos vocês lá, vão ter que ensinar eu a dançar então no finalzinho. Mas então, galera, todo mundo sabe que não pode faltar na playlist de funk, é os óculos, né? Olha ali, galera. Vou até tirar o meu aqui. Vou colocar esse aqui. E a primeira música que a gente separou pra vocês é MC Kevin Navegando no Mar. Vamos pôr aqui e é... Sei que eu tô de férias e você tá achando que todo dia é quinta, posta TBT. No meio do nada eu vou te comer. Só favelados, maluco tá milionário, só pode crer. E agora deu minha hora de beber. Tô fazendo mais um brinde porque eu tô enjoado de fazer. Com ele mais uma de topeie. Tô vivão, vivendo e elas querendo do meu lado viver. Pros brothers velhos que foi bom prazer. A próxima música é do MC Luan da BS e MC Vitinho, Bipolar. E pra voltar, ela é bipolar. Capaz de ver, quer pontificar. Ela é bipolar. O que passa na mente da louca não dá pra explicar. Uma hora quer carinho, outra hora ela quer tapa. Oita pede beijinho, depois quer me dar sentar. Uma hora quer carinho, outra hora ela quer tapa. Tá doido e pede um beijinho. Agora MC Rian, SP, e aí como você tá? Por não ter um tostão furado, é que se paga, ela tá vazada. Traficante de proporcionada, pra tu sentar em cima da porra do rap, sem desfilando na quebrada. Paga vazada, primeiro na pia, porque é um bela plonada. E agora o traficante que te almeja, te comeu e foi embora. Mas nem imaginava que isso um dia ia ser uma realidade. É mentira, o gordinho da rua que bate a palma já tá solto. A próxima música é MC Ig, MC Lele JP, Vou Parar de Tomar Gin. Dois. Dois. Essa aí até que eu gosto. Eu vou parar de tomar gin. Ah, tá, acho que não. Sete dias por aí, eu e meu foguetão. De África, tu vim com caldo igual trovão. Pode até falar de mim, mas com moderação. Eu vou parar de tomar gin. Tá, acho que não. Sete dias por aí. Agora, próxima música é MC Drica. Nós tem um charme que é da hora. Isso aqui, essa é da hora. Essa aí veio do nada, filho. Pedro 2.0. Eu não vou namorar, não vou me apegar. Não posso sofrer, chegou a hora de contar. As moedinhas virou real, eu e ela já não cabe na conta. A patricinha chupando meu pss, e eu quebrando uma bomba. Eu não vou namorar, não vou me apegar. Não posso sofrer, chegou a hora de contar. As moedinhas virou real, eu e ela já não cabe na conta. Então galera,
galera, agora o próximo é Salvador, Vergonha Pra Mídia, que assim todo mundo acha que já escutou, mas vamos lá. Coisa que só sabe que é daqui, o menor cresce revoltado. Contra o Estado e depois a mídia passa como se nós fosse errado. Seu sistema é de safado, aperta pro meu lado. Então que se foda, vai pro chão e passa os placas. É fugado, os bota de meiota. Toca a roda pras casinhas do mal. Na Zona Leste sempre é nós que toca. Eu tô no meu quintal. Olha o Tormentão, tapa na cara. A próxima música é o set do DJ GM 2.0. Essa aqui a gente já colocou na melhor parte, que é essa parte mais da hora. Mais chave. Aí que não foi? Moleca de voz, sorriso perfeito. Ensino o nariz, tatuagem no peito. Seu perfume é caro e guerreira. Sempre onde passa, claro, fica o cheiro. Na balada é a mais cobiçada de morena, rosa, sandália da praia, carteira de couro, ouro. Eu sou minha francesinha, rima é maquina. Ela é minha mandra cané. Tava comigo quando eu não tinha nada. Hoje eu tô ouro, hoje eu tô prata. Merecedora de pé. Ela é minha mandra cané. Agora é o set do DJ Pedro 3.0, vai. De Pedro coloca do real de som. Aumenta um pouco pra elas dançar. Manda esse beat pros meninos bom. Que essa história nós vamos ripar. Passar na lacote, ponto no jacaré na chaveira. Dança um night shot, sobe na BM, vai fordar. Tá na quebrada, tem os paredão. Mas fora quebrada, pro baile poupar. Toda essa ideia, precisa sinal. E muita cachaça pros que vão fechar. Só as amigas pode, mas as que derregue eu vou brecar. As que senta forte, mete muito e gosta de transar. Agora a gente separou a música do MC Davi, Marcha no Mundo, que bombou por causa do que o outro tá fazendo Lomotif, colocando de antes e depois, tá ligado? Mas essa música é muito chata. Passei no sofrimento com essa menina. Acreditava no papo nem das amigas. Fui conhecendo toda só na brotheragem. Ela terminou comigo e sabia que eu ia chorar. Chorei que eu ia sofrer e me acabar. Me acabei, mas mal eu ia melhorar. Melhorei. É marcha no mundo. Eu tô indo à toa, sabe as suas amigas, tô pegando todas. É marcha no mundo, eu tô indo à toa, sabe as suas amigas, tô pegando todas. Galera, agora a gente vai pro MC Marques, Deus é por nós, que é uma música que eu gosto muito de escutar, falei coisa. Toda dia que eu tô num dia meio pra baixinho, eu escuto da ela. Da hora escutar essa música, meio com a conquista, assim, coisa da hora. Eu acho que essa vida não me satisfaz. Eu juro que eu quero me mudar daqui. Vou atrás do progresso pra me adiantar. Só quero pegar a minha mais feliz. Um sorriso no rosto da minha coroa. Vale mais que barra de ouro. E se tudo der certo, daqui um tempo nós vai estar sorrindo à toa. Pedro Mancha, vamos buscar o que é nosso. Vou mostrar que favelado também pode. Dá risada na cara de quem merece, olha só o menorzinho de poste. Abra a janela pro vento bater. O que foi, deixa o vento levar. Enquanto eu tiver forças pra viver. Então, aqui não podia faltar, né? Que tá todo mundo escutando aí. Na raba toma tapão. Caralho, esse é o Marquita Blu, é que sucesso com a mulherada. É a minha que chega em brasa e dá choque no seu sistema. Hoje eu te levo pra casa, só não me arrumar problema. Tu pediu pra eu te botar e eu boto com pressão. Então vai já se preparar, na raba toma tapão. Então se prepara, na raba toma tapão. A próxima música que a gente já vai começar com os magrão é Beats do Cris da ZL, Cabaré da Vila. Cadu! Aê, DJ Cume! Horácio, é um futurista. DJ Djalma 17.
inteiro. Ó, vem, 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 vou barulhar tua buceta. Ó, vem, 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 vou barulhar tua buceta, vem. A próxima música é Me Dá Sua Pizza do Dom Frasco de Lã. Vou falar. Isso é meu você. Essa eu gosto, pai. Mas isso é o Léo da 17, sucesso com a Por causa dela, vergonha pra mim.